Aí galera, mais um 113, 112 quer dizer, que é um 112. Mais um motorzinho 112, concluído, prontinho. Novinho em folha, acabou de sair. Acabei de colocar, estamos funcionando ele agora para ver, fazer todos os testes finais. Para nós ver se vai dar tudo certinho, mas tudo indica que está tudo certo, o motor está funcionando redondinho.